Na verdade, Ele não está longe de cada um de nós. É Ele que vivemos, nos movemos e existimos, como disseram alguns dos vossos poetas. Somos da raça de Deus. Se nós somos da raça de Deus, não devemos pensar que a divindade é semelhante ao ouro, à prata ou à pedra, trabalhados pela arte e engenho do homem. Sem olhar a estes tempos de ignorância, Deus fez saber agora aos homens que todos e em toda a parte se devem arrepender, pois Ele fixou um dia em que há de julgar o universo com justiça por meio de um homem que escolheu e deu a todos motivo de crédito, ressuscitando-o de entre os mortos. Ao ouvirem falar da ressurreição dos mortos, alguns zombavam, mas outros disseram: "Havemos de te ouvir falar disto ainda outra vez." Foi assim que Paulo saiu do meio deles. No entanto, alguns homens juntaram-se a Paulo e abraçaram a fé. Entre eles, Dionísio, o Areopagita, e também uma mulher chamada Damaris, e outros com eles. Depois disto, Paulo saiu de Atenas e foi para Corinto. Palavra do Senhor. Jovens e donzelas, velhos e crianças, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Louvem todos o nome do Senhor, porque o seu nome é sublime. A sua majestade está acima do céu e da terra.
exaltou a força do seu povo. Louvem-no todos os seus fiéis. Os filhos de Israel, seu povo eleito. Aleluia, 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 aleluia. Eu pedirei ao Pai que vos dará o Espírito Santo para estar convosco para sempre. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: tenho ainda muitas coisas para vos dizer, mas não as podeis compreender agora. Quando vier o Espírito da verdade, ele vos guiará para a verdade plena, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e vou-lo-á de anunciá-lo. Tudo o que o Pai tem é meu. Por isso vos disse que ele receberá do que é meu e vos-á de anunciá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nestes dias que antecedem a solenidade do Pentecostes, nós escutamos no Evangelho Jesus falar-nos do Espírito Santo. Jesus prepara os seus discípulos para receberem o dom do Espírito Santo. E fala-lhes muitas vezes acerca do Espírito Santo. É por isso que na liturgia, também nestes dias, escutamos estes textos evangélicos em que Jesus refere precisamente o Espírito Santo, que será dado. Jesus diz que depois de viver o seu mistério pascal, da sua morte e ressurreição,
o Espírito Santo virá. E ele mesmo diz: é preciso que eu vá para que ele venha. E de facto, Jesus promete o Espírito Santo. Ele diz que o Espírito Santo é o Espírito da verdade, que nos conduz à verdade total e que nos fortalece, porque ele é a força do alto. E de facto, assim aconteceu. Depois da morte e ressurreição de Jesus, com a festa do Pentecostes, o Espírito Santo é dado, é derramado. O Espírito Santo vem para transformar a vida de todos aqueles que o acolhem. E de facto transforma a vida dos apóstolos. Eles que eram medrosos, que se fechavam em casa com medo dos judeus, que não tinham a força para anunciar Jesus Cristo vive e ressuscitado, ficaram transformados pela ação do mesmo Espírito. Receberam a força do alto. E conheceram a verdade. Puderam aderir totalmente a Jesus e anunciá-lo até dar a sua própria vida em testemunho de Jesus. De onde lhes vinha esta força? De onde lhes vinha esta capacidade? Não era deles. Era do Espírito Santo. Era da força do alto. Irmãos e irmãs, o mesmo tem que acontecer hoje, no nosso tempo. Também nós devemos receber e acolher cada vez mais o Espírito Santo de Deus, para não desfalecermos na nossa caminhada. Precisamos da força do alto. Precisamos do Espírito Santo que nos conduza à verdade total. Precisamos que o Espírito Santo nos dê a capacidade de testemunhar Jesus onde nos encontramos, sem desfalecer. Na primeira leitura, nós escutámos como Paulo testemunhava Jesus e anunciava o Senhor. Muitas vezes não era aceite. Muitas vezes pregava para uma multidão e eram meia dúzia que de facto se convertiam. Mas Paulo não desanimava. Paulo continuava a confiar no Senhor. De onde lhe vinha esta força? Do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, acolhamos o Espírito Santo de Deus na nossa vida. Deixemos-nos transformar por este Espírito. Ele quer ser acolhido por nós. Quanto mais nós o acolhermos, tanto mais recebemos a força, a graça de Deus, a luz de Deus. Deixemos que o Espírito Santo nos ilumine totalmente e nos fortaleça para que possamos aderir totalmente a Jesus e anunciá-lo todos os dias da nossa vida. Irmãos e irmãs, o Deus que nos criou e no qual vivemos e existimos, guia-nos pelo Espírito Santo para a verdade plena do ressuscitado. Peçamos com fé ao Pai,
ao Filho e ao Espírito Santo, dizendo: ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelas igrejas de Atenas e de Roma, para que a verdade e a caridade mútua lhes permitam percorrer novos caminhos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelos anunciadores do Deus desconhecido, para que saibam adaptar a sua linguagem, sem reduzir a revelação do Evangelho, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelos teólogos cuja função é aprofundar o conteúdo da fé e das palavras de Jesus, para que sejam dóceis ao Espírito e à Igreja, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelos cristãos cultos como Dionísio, o Areopagita, e pelos mais simples, como a mulher chamada Dâmaris, para que todos sintam que o Senhor os ama, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Por todos nós, a quem Cristo falou na sua palavra, e por aqueles que são chamados a vivê-la em cada dia, para que o Espírito nos guie para a verdade plena, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pai, Filho e Espírito Santo, tornai-nos dóceis à palavra que escutamos e desejosos de a compreender sempre mais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pela admirável permuta de dons neste sacrifício, nos fazeis participar na comunhão convosco, o único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressuscitando restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra. E com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição.
agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, das nossas irmãs, que adormeceram na esperança da ressurreição. E lembrai-vos todos aqueles que, pela vossa misericórdia, partiram deste mundo. Acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, seu esposo São José, os apóstolos, os mártires, São Francisco e Santa Jacinta, São João Deus da Saúde e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores em Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Querendo acolher cada vez mais o Espírito Santo de Deus na nossa vida, rezemos, cheios de fé e de confiança, a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Paz de Cristo esteja contigo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo vivo e ressuscitado. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de quem tens em minha morada, mas dê-me a tua palavra e eu serei salvo. Estou sempre convosco até ao fim dos tempos. Eu estou sempre convosco. Eu estou sempre convosco. Senhor, me refugio, jamais serei confundido. Pela vossa justiça, salvai-me, prestai ouvidos e libertai-me. Sede para mim um refúgio seguro, a fortaleza da minha salvação. Vós sois a minha defesa e o meu refúgio. Meu Deus, salvai-me do pecador, do homem iníquo e violento. Thank you.
Sois vós, Senhor, a minha esperança, a minha confiança desde a juventude. Desde o nascimento vós me sustentais, desde o seio materno sois o meu protetor. Em vós está sempre a minha esperança. Eu estou sempre convosco até ao fim dos tempos. Eu estou sempre convosco. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. O Senhor nos lembrou em nossa escravidão, Ele dá o sustento a toda a criatura. Louvemos o Senhor, a quem o céu pertence. Pelo vosso eterno amor, oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciaste nestes divinos mistérios, e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoo os objetos religiosos, bendigo los objetos religiosos, benedico gli oggetti religiosi, je bénis les objets religieux, I bless the religious objects, ich segne die religiosen Objekte. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando
à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um dia muito abençoado para todos. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Demos de graças por nos dar seu bem à Virgem Maria, nossa querida mãe. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. E para pagarmos da graça e favor, tenham nossas almas só.